Fala rapaziada, beleza, mano? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, trazendo pra vocês mais uma gameplay bolada de um game que eu amo de paixão, um clássico do Play 2. Vocês já estão vendo aí na tela, vocês já viram no título, já viram na thumb, FIFA Street 2. E logo no começo do vídeo, você já tá cansado de só ver, né, mano? Deixa aquele likezão pra fortalecer, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e ativa o sininho aí pra sempre que tiver um novo, chegar uma notificação pra você. Lembrando sempre que minhas redes sociais também estão na descrição, cola lá pra fortalecer. Que é muitíssimo importante. Mano, já vou logo direto pro assunto aqui. Porque esse jogo, mano, você tá louco, meu parceiro. Eu tô até rotando aqui. Você tá louco. Mano, já vou de Brasil logo aqui. Esse jogo é demais, velho. Já vou logo de Brasil e Argentina aqui. Não quero nem saber, meu compadre. Não quero nem saber. Esse aqui foi o time que eu criei, boladão. Já vamos logo com o Brasil e Argentina aqui, mano. Só tem os fera da bola aqui nesse jogo, mano. Não tem condições. Você que é aí, ó, jovem gafanhoto, nunca jogou isso aqui, mano. Você tá ficando é louco. Isso aqui é maluquice, mano. É só os brabo, mano. Só os brabo. Se liga aí, ó. Isso aqui é, mano, a era de ouro do futebol. Se liga, já toma aqui logo do Imperador. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Mano, é o seguinte. Esse jogo tem umas músicas, mano. Tem umas músicas maravilhosas. Só que infelizmente eu fui obrigado a desativar, que vocês estão ligados, né, mano? A gente tá no YouTube, né? Pronto. É, já toma um game break logo. Quem joga o FIFA tá ligado aí hoje em dia que tem o. Bruxo. Que tem o. O Volta Futebol, que eles chamam lá, né? É uma tentativa de imitar o FIFA Street. O FIFA Street 1 também é muito bom, mas o 2, mano, é maravilhoso. Isso aqui, né, doido? Isso aqui é bom demais, ó. Futebol de rua de verdade. Você quer buscar e é isso aí mesmo. Vamos, Ronaldo Fenômeno. Eita, preula. O Tevez. Riquelme, Bruxo. Vamos lá. Ó. Sai. Ah, Dida, pô. Pelo amor de Deus, mano, que é isso? Um gol desse aí do Riquelme, mano. Calma aí, deixa eu ver se eu lembro aqui. Vamos lá. Homem, golaço. Mano, é só golaço. É só golaço. Se não me engano, tem que fazer 5x0 pra ganhar um jogo. Ó, nossa senhora. Tô jogando aqui na dificuldade média, beleza, rapaziada? Que também não é fácil, não, né? Bora. O bom é isso aqui, ó. Não tem falta, mano. O Ronaldinho ficou na frente, olha lá. Peraí, peraí, vou tentar fazer o barulho aqui. Ah. Que negócio? Calma aí, calma aí. Bora. Tem bom que tem um replay, ó. Acho que não deu certo fazer, não. Aço! E o bom disso aqui, ó. Se a gente esperar por tempo suficiente, dá até pra tirar o gol dos caras. Aumentou um meu e tirou um dos caras. Agora tá 4x0. Esses gols costumam ser quase que indefensáveis. Mano, é muito da hora poder jogar isso aqui de novo. Cadê? Como é que faz a parada lá, mano?
Peraí, calma aí. Mano, a bobeira que eu dei, velho. Onde é que o Dino tava? Ah, tá de sacanagem, mano. Fecha a conta e passa a régua, mano. Deu nem cheirinho, nem pro cheiro, hein, Argentina? Deu nem pro cheiro, hein? Cê é louco. Vamos fazer o seguinte. Vamos aqui pra mais um jogo. Deixa eu só ver aqui, mano, que eu não tô lembrando aonde. Aonde que seleciona os jogadores, porque dá pra trocar. Não é um time fixo, tem mais jogadores também pra poder selecionar. Deixa eu ver aqui. Game Mods. Deixa eu ver se é. Vamos agora Brasil. Brasil, Brasil, Brasil. Brasil e Portugal. Aqui, ó. Dida, Júlio César. Vamos com o Júlio César dessa vez. Ronaldinho. Tem o meu jogador aqui também, viu? Que ele é brasileiro, mas não vou botar ele aqui, não. Zé Roberto, Gilberto, Denilson. Denilson Show, Ronaldo, Fernando, Ronaldinho. O Bruxo, Zé Roberto, Gilberto, Emerson, Edmilson, Roberto Carlos, Adriano, aquele ali, você finge que não tá ali, e Kaká. Ó, tem o Júlio Batista também, o Cafu, o Lúcio. Você é louco, muito louco. Mas vamos voltar aqui, vamos deixar o Kaká. Aqui, ó. Aqui, Cristiano Ronaldo, Figo, Deco. Nossa senhora, olha esse time, mano. Putz grila. Ah, vou jogar na Praia da Barra. Vamos botar no... no hard? Vamos botar no hard pra ver, vai. Levante. Quatro jogadores de cada lado. Quem tiver mais habilidade. Eu tô chutado, né? Mano, você tá demais hoje, hein? Ei, campeão. Meu Deus, não dá pra fazer nenhum tips. Essa porta aberta, tá tudo aberto. Que habilidade fantástica, hein, meu amigo? Oh, não! Olha aí, velho, o cara bloqueia todos os dribles. É muito fácil. É, vai, não vai cruzar. Ganda já, velho. Calma aí, calma aí. Meu Deus. Vai lá, você sabe o que fazer. Atenção. Aproveitem. Olha só o que tá acontecendo ali. Ih, passou. Coelhinho, ei, coelhinho. Rapaz, eu tô até mais calado, vocês estão vendo? Eu tô ficando tenso, mano. Tá difícil mesmo. Mas vale a pena, mano. O jogo é bom demais. Não foi demais na infância isso aqui, velho. Play 2, cantava de quina. Ter deixado o bruxo, hein? Que isso? Não faz assim. Lindo! Nossa, soltou os cachorros pra cima. Cacau, brabo. Ó, oh, foi meio até sem querer. Bora. Esse.
Esse foi direto, hein? O goleiro moscou. Que isso, mano? Vai moscando, vai fazendo. Caralho. Pegou o Roberto Carlos. Filho do César tá brincando, né? Olha só isso! Essa doeu em mim, hein? Ele não tirou o olho da bola e chegou pra um laço de litro. Cê é louco, cê é 7. Mesmo tanto que é 17. Os caras pegar isso aí, ó. Beleza, bora. Não! Se eu fizer um golzinho, eu tiro esse especial deles, ó. Ferrou. Ferrou nada, ficou na mão do Júlio César. Não deu tempo. Esse humilhou, cara. Lindo. Não vai. Nossa, se faz, hein? Bora, só faltou um, só faltou um. Meu Deus, mano. Bora. Meu Deus, mano. Que é isso? Não tá dando pra segurar a bola. Olha isso. Finalizar, meu parceiro. Pra finalizar, meu compadre. Pega lá, goleirão. Busca lá, Ricardo. Não busca nunca, meu parceiro. Você é louco, mano. Muito massa. Mas é isso aí, rapaziada. Vou ficando por aqui, beleza? Valeu que compareceu. Deixa o like pra fortalecer. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E ativa o sininho aí pra sempre que tiver de novo chegar a notificação pra você. Jogão, se vocês quiserem mais jogos de Play 2, comentem aí, beleza? Pra eu trazer pra vocês uma jogatina bem rápida aqui, daquele jeitão. Tranquilo? Tamo junto, até o próximo episódio. Valeu, falou aí. Até mais, manos.